Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Caio. O vídeo de hoje é aquele que eu faço a cada fim de temporada para dizer quais que eu vi, né? Os animes que eu vi nessa temporada de outono de 2019. Os que eu gostei, os que eu não gostei. Falar um pouco de cada um deles, né? Uma breve apresentação de cada anime. Enquanto, enfim, eu fiz isso da temporada anterior, é a mesma ideia. Agora eu corto a webcam e jogo pra gravar a tela e vou direto pro chart que teve, né? Que tem quase todos os animes que passam na TV. E vou mostrando quais eu estou vendo, né, com o mouse e falando dos animes. Mas era essa ideia e uma crítica leve, assim. Tentar ser mais breve do que o anterior, que foi muito longo, mas é isso aí. Até, sei lá, vamos lá. Então, essa temporada de. Indo pro chart. Chart aqui. Essa temporada que a gente teve agora, na última temporada de 2009, né, que é de outono, né? Outono, acho que no Japão. No Brasil. Eu não sei. Eu não, mas enfim, temporada de outono. Os animes que eu vi, né? As continuações e os novos. Aqui nesse chart eu vi o Dr. Stone até o fim, né? Era um leftover, era um anime que tem dois curtas, então metade dele foi na temporada anterior e metade agora nessa de outono. O anime não tinha me agradado no início, tava com um preconceito sobre ele, a premissa dele de ser, assim, primeiros episódios também, né? Não me comprou, não me ganhou, né? O anime trabalhar com um gênio estranho que tem uma memória absurda e consegue efetuar coisas estranhas para um mundo de pedra, né? Um mundo meio apocalíptico e decadente, onde a humanidade deixa de existir. Eu fiz um vídeo específico falando sobre o que eu acho de gênios, né? E comentando um pouco sobre, por tabela, o Senku, né? O personagem principal do Dr. Stone. E lá aprofundo melhor um pouco o que eu acho indiretamente sobre o Senku, né? Mas não diretamente, é bem indiretamente. Mas o anime começou a me ganhar no sentido mais geral, assim, de o clima, dos personagens, dos desafios. E por não ser tão protagonista, mas sim uma coisa mais coletiva. E o brilho, assim, das relações entre eles e os conflitos aqui e ali, e as missões que eles tiveram que efetivar para de fato avançar a ciência, me agradou. Então eu gostei de Dr. Stone. No geral, ele foi engrandecendo conforme os episódios passavam, o anime estava sólido, o anime foi bacana e terminou bem. Não é um anime que seja dos meus tipos de preferido, assim, tenho uma preferência por outros tipos de anime ou outros tipos de shonen, mas Dr. Stone tá ali, tá no páreo, vai. Tá legal, foi bacana. Aí teve Boku no Hero Academia, que ainda tá em andamento, eu tô um pouco atrás do lançamento dos episódios onde ele está, eu não estou no episódio 12, eu estou, acho que 10, talvez. Ou essa saga aqui apresentando os personagens secundários mais veteranos, que são o Lemillion e os outros lá, que eu não vou lembrar o nome, o Sun Eater e a menininha lá também, as veteranas da geração, né, da mesma geração, mas um pouco mais velho que a geração do Midoriya. Essa saga foi eles aplicando na prática a profissão de herói, então entra um novo vilão e tal, que é um vilão que ainda não dá para saber se é bom ou não. Eu não vi todo esse meio curto, então não tenho ideia. Eu gostei de vários episódios, alguns eu achei mais fracos. Teve um protagonismo legal do Red Riot, que é o. Eu não vou lembrar o nome dele. Que é o cara que tem o cabelo espetado vermelho e que endurece o corpo. Foi bacana. O Lemillion também, bacana a saga dele, dos novos personagens mais velhos. Novos personagens não, personagens sendo aprofundados, né? Mas numa geração mais velha de heróis, né? Mesmo sendo estudantes ainda. E tiraram todo o All Might foi tirado de lado, né? Porque ele aposentou e tem um novo paradigma no cenário. Foi bom, foi bacana. Eu achei que ficou um pouco arrastado, mas o Boku no Hero, em alguns pontos, sempre foi um pouco arrastado. Ele tem um drama um pouco exagerado em algumas partes, que me irritou um pouco, mas eu gostei de Boku no Hero essa nova temporada, quarta sessão, né? Indo agora para o Star Sword Art Online, a Alice. Alicization? Sei lá se tá certo, mas é, tá aqui escrito Alicization. Mas é assim mesmo. Enfim, essa parte aqui foi muito boa porque, como estavam comentando, os protagonistas estavam desmaiados. O anime ficou muito bom quando o Kirito não estava sendo protagonista. Assim, não que eu não goste do Kirito, embora não seja muito fã dele, mas
De fato, as coisas ficaram bem amarradas, assim, a tensão, os personagens secundários tomando protagonismo. A Alice é um personagem principal e meio secundário, ela ficando meio termo, meio chata. Mas enfim, não foi ruim. Eu não gosto de Sword Art Online, em geral. Eu acho o anime irritante por vários motivos, mas eu gosto das ideias, as premissas. A premissa de realidade virtual e ter uma espécie de alma que reveste o seu cérebro ali, você consegue copiar essa alma sem um corpo físico, né? De você lançar essa alma num hardware diferenciado e emular essa alma dentro dele, é legal pra caralho. Não dá pra negar. Agora, o modo como isso é desenvolvido, o drama, o machismo e outras coisas, e, enfim, enche o saco, eu não gosto tanto assim. Tem coisas legais que valem a pena, principalmente na relação ao plot, mas o anime que me irrita em muitas outras coisas, tipo, tá sem o Kirito e sem a Asuna, foi muito bom. A Asuna chegou no anime, no finzinho do anime, desmontou o anime. Os últimos três episódios foram bem ruinzinhos, bem chatinhos, e, enfim, vi. Mas é, né, paciência. Eu também vi o Fire Force, que é o Engen no Show Bouta. E assim como o do Dr. Stone, eu tinha um pé atrás com o anime. A animação do primeiro cur dele foi meio estranha. O segundo cur melhorou muito. As batalhas são muito boas, foram bem animadas. Já o plot é meio duvidoso. O que me chamou a atenção no Fire Force, e acho que eu fiz um vídeo mais sobre isso, é os poderes, principalmente o poder do protagonista e do irmão do protagonista. E a dinâmica deles, assim, interessante. Agora, o plot em geral é meio qualquer coisa. Deus, Sol, Link, não sei o que lá. Chama de não sei o que lá. Enfim, Fire Force não me encanta. O Etch também não me encanta. Eu não sou muito fã de Etch também, mas o quê? As relações entre personagens, ou mesmo os personagens também não me encantam. É um shonen meio padrão, então se for para comparar entre, sei lá, relações entre pessoas, empolgação de plot, empolgação em geral, estético, de trilha sonora, essas coisas, o Dr. Stone eu gostei mais. Mas esses shonens, os dois, entre os três, assim, talvez Boku no Hero, porque eu gosto da saga de herói e eu gosto do Midori em geral, dos protagonistas e das situações que eles enfrentam, os vilões que eles enfrentam. Eu tenho um pouco mais de tendência a gostar mais de Boku no Hero do que do Dr. Stone e de que Fire Force. Dr. Stone até desponta algumas coisas, mas também não chega muito. Enfim, dos que me empolgaram mais, talvez mesmo Boku no Hero em geral, assim. Mas falando disso, né? Aí teve esse Konoyusha aqui, que era daquele herói extremamente cauteloso. Eu dropei, então eu não vou falar dele. Eu dropei porque eu fiquei entediado com o episódio, eu achei chato mesmo. Ele não me ganhou, o anime me deixou. Deve ter coisas boas, claro que o fim dele foi bem interessante, mas pra mim foi mais do mesmo e encheu o saco, eu tive que dropar. Eu tô pensando em dropar mais animes porque eu vejo anime demais. E ver outros animes antigos, animes que eu nunca vi, e usar meu tempo de maneira mais construtiva e trabalhar também a escrita e outras coisas. Mas enfim, algumas coisas a gente vê de masoquismo, né? No caso desse do herói meticuloso e cauteloso, não peguei. Larguei mão. Aí vem Vinland Saga, a última metade, e foi uma adaptação boa pro mangá. Foi um bom anime, respeitou bem, né, o material original. Inovou bastante no que devia inovar também, teve boas modificações. Eu fiz dois análises de personagens, tanto do Askeladd quanto do Príncipe Canuto, separados. Eu queria fazer do Thorfinn, mas acho que vale mais a pena fazer mais pra frente do Thorfinn, somente quando continuar. E é bacana, assim, o cenário bacana pra caramba. Eu gosto de anime medieval, de anime de conflitos e guerras também, mas não só isso. A animação do anime teve altos e baixos, a trilha sonora é boa em geral. Os personagens são muito bons, eles não erraram a mão dos personagens e adaptaram direito, então não tem muito o que falar. Vinland Saga realmente é um dos melhores animes do ano passado, ou melhor, mas é um dos bons animes que vale a pena ver e vale a pena ler o mangá. Para comparar também, né, uma boa adaptação contra Dead Blade, que é uma bosta, que eu tô fazendo uns reviews, né, de episódio a episódio. E por masoquismo e por ter começado e agora continuando a ver, assim como o maldito do nosso Sword Art Online, eu vejo Nanatsu no Taizai. Nanatsu no Taizai tá ruim, tá me entediando, eu não dropo porque tô muito longe.
Mas, cara, eu nunca gostei muito do Natsu, pra falar a verdade. Eu sempre achei os personagens uma bosta. Eu sempre achei a animação mais ou menos. Agora tá um lixo a animação. A trilha sonora também não é uma grande coisa. A história tá toda embananada, forçada. Misturaram a Elizabeth com N personalidades de pessoas passadas. Até tinha um personagem que era a Lisa, ou alguma coisa assim, que agora virou Elizabeth também, que era o antigo amor do Meliodas que morreu. Ficou tudo confuso. Sério, Natsu no Taizai, assim, dá vontade de jogar fora. Jogar fora antes de não ver, né? Não que seja uma coisa que eu vá odiar, que eu vá falar que não deve existir, mas, sim, não vale a pena acompanhar. Sim, Natsu no Taizai tá chato pra cacete. E tô vendo, mas não me empolgo em nada, assim, em nada. Nenhum vilão, nenhum herói, nenhum protagonista, nada me ganha nesse anime. Esse anime tá sendo uma tortura de acompanhar. Talvez até um pouco mais do que Sword em alguns momentos. Mas tamo aí, né? Acompanhando, porque masoquismo, né? Assassin's Pride, eu vi o primeiro episódio e dropei. O Oresuki Nano no Maedake, eu vi alguns episódios. Achei divertido alguns episódios, outros mais ou menos. Mas eu achei o anime chato. Começou a me ficar repetitivo e, enfim, é um anime com uma fórmula, né? E os personagens não me ganharam. Nenhum personagem achei interessante, então larguei o anime também. Eu achei que não valia a pena continuar. Parece que teve algumas reviravoltas ali no meio, de spoiler que eu ouvi, que foram interessantes, mas não tava afim, sério, não tava afim de ver. E sério, essa dinâmica aí que o anime estruturou não me ganhou. O personagem mais legal é o banco, é o vilão do anime, mas de resto, cara, essa menina de óculos aí, esse protagonista escroto, o modo que a primeira saga terminou, que eu cheguei a ver a primeira saga, tem muita forçação de barra e... ah, não, não tava afim. Aí eu vi Bokutashi wa Benkyou Gai Dekinai. Eu terminei, eu não terminei, na verdade falta acho que 2 ou 3 episódios pra terminar. É um dos poucos que eu não terminei ainda. Tá, mesma coisa que a primeira, bacaninha, relações mais cômicas e de, enfim, hit, né? Ou de aproveitamento de algumas coisas em relacionamento a personagens, a interligação deles no, com os sentimentos deles, assim, em relação entre personagens, interpessoais entre personagens. E não é ruim, é um bom anime, é um anime que é divertido, é um anime que é bacana ver os personagens se relacionando. Mas é aqueles animes que só vê por ver também, não agrega muita coisa. Mas tô vendo, e é divertido. Tanto é que tem uns outros que são do mesmo gênero, que é harém, desse tipo de... que não me interessa, assim. Não. Embora eu me divirta com anime, vale a pena ver o anime, é legal ver o anime, não me pega, mas eu vejo. Mas eu terminei, tô terminando e parece que o fim é legal e eu vou esperar. Quer dizer, espero os fansubers que eu acompanho lançar o episódio pra terminar, porque eu sou um menino de fansuber, eu não sou um menino de... Se o fansuber faz, eu vejo pro fansuber. Se o fansuber não faz, eu vejo, enfim, o jeito que dá pra ver. Mas acabo tendo muita coisa que eu atraso também, não por minha vontade, mas porque o fansuber não lança. Mas esse é um desses. Mas é um anime divertido. Eu vi No Guns Life. No Guns Life é um anime meio noir, né? Sci-fi, acho que é da Madhouse, né? Um anime que é mais do mesmo também, não tem nada demais. Tem um protagonista com um poder mais ou menos legal, assim, um passado mais ou menos interessante. É bem meia boca no Guns Life. Eu gosto do trilha sonora, eu gosto da animação em geral, e da mecânica, ela é legalzinha, mas o resto... E do Juzo. O Juzo também é o personagem protagonista. Juzo. Ele é bacaninha, ele é legal. Mas, cara, anime bem besta, assim, bem descartável, é muito meia boca. Assim, vai ter outra continuação, né? Fez metade agora, 12 episódios. Anime pra passar o tempo. Não tem muito o que falar de No Guns Life. Acabei pegando, assim, vendo por causa do cenário, pra ver o que acontecia, mas não é intrincado, sabe? Não é uma coisa que dá emoção. Não tem grandes momentos o anime. É um anime bem besta, na verdade. Esse aqui, o Atashi no Ryo, que eu queria ver, acabei não vendo. Então é um anime que eu deveria baixar e ver. Mas como eu não sei nada e falaram que era divertido, mas não vi, então não posso opinar. Então, vi o Fate Grand Order. E Fate Grand Order eu esperava que fosse uma coisa mais Fate Extra, mais Fate Zero, um pouco mais sério, sabe? Mas o anime ficou muito superficial. Dizem que o material original também é superficial, então não teria como fazer algo grandioso. E como sempre, Fate é muito bom em batalha. E a animação é legal, a trilha sonora sempre estável também. E alguns personagens legais, nesse aqui nenhum quase é legal. Tá fraco de personagens Fate. Heróis também, tá bem meia boca. Tem nada que salve muito. Aqui os protagonistas são meio bestas. A filosofia que
geralmente desenvolve na reflexão com temas específicos que Fate tem essa pegada de trazer, nem que seja uma frase de impacto, uma reflexão de impacto, que nem outros heróis já aplicaram em momentos esporádicos do anime e da franquia. E esse Fate Grand Order tá fraquinho. É entretenimento, é uma boa animação, ela é um tipo, quer ver? Tipo um Dr. Stone, assim, é legalzinho, mas não empolga tanto e você sabe que não passa muito disso. O vilão principal nem apresentou. Tô esperando apresentar direito, que é o mago lá. Eu gostei do Merlin, o Merlin, não, o Merlin, é o Merlin, o Merlin é o mago. Achei ele interessante, esse é o conceito dele interessante, ele ser meio que atemporal, né? Ele não poder ser um herói, mas ele está. Aquele poder que ele tem, que é um poder também que o Gilgamesh tem, é um poder legal. A parte mais legal do Fate Grand Order acho que fica na parte de Caldeia e não a história em si, que é o conflito em si. Então, sei lá. É mais do mesmo, né? Mas infelizmente. Eu sou fã da franquia de Fate, eu gosto de Fate em geral. Esse aqui não gostei tanto, eu gostei mais dos outros, tanto a Taxia quanto Extra. Esse aqui é o meu Fate menos preferido, mas não é ruim. Só, tem muita gente que tem essa mania de odiar Fate, eu não tenho essas coisas, eu não sou hater de nada. Mas indo pra frente, porque não quero que fique muito longo. Eu vi Psycho-Pass 3. É legal, Psycho-Pass. Comparado com a primeira temporada, não é grande coisa. Porque a primeira temporada de Psycho-Pass é muito boa. O filme é mais ou menos, a segunda é mais ou menos. Eu não acho a segunda tão ruim assim quanto a maioria das pessoas acham. Eu acho a segunda bem mais ou menos, mas funcional, é até estável. Não é um sci-fi ruim. Mas comparado com a primeira, que chegou em níveis muito altos de empolgação, porque a primeira, cara, a primeira me ganhou. A primeira temporada. Essa terceira ela é melhor que a segunda, mas ela perde a filosofia. Eles perderam uma coisa que a primeira tinha que matava a pau, que é a parte filosófica. A parte filosófica, junto com a parte de mistério, junto com a parte de moral e existencialismo, de Psicopés na primeira, deixava o negócio muito fechado, sabe? A primeira é a melhor de todas. Essa terceira ele tenta pegar um pouco, mas não chega. Assim, tipo, é um bom sci-fi, é um bom anime de investigação, mas só. E esse poder do protagonista, muito apelão, ficou estranho, não ficou bem colocado, não achei que ficou muito bem colocado esse poder estranho dele, não. E tem muita coisa que ficou meio que no alto, assim, que tem que explicar na continuação, né, que vai ter novas animações, em relação ao passado dele, em relação a ele ser assintomático. Ele é que nem o Makishima, o primeiro vilão. Ele é assintomático. O sistema do Psycho-Pass não pega a criminalidade dele, né, o coeficiente dele. Teve bons personagens, por incrível que pareça, eu gostei da maioria deles. Bons co-atores, né, que são substitutos daqueles antigos. Ficou meio jogado, assim, a parte de reaproveitamento dos personagens antigos. E é isso. Fiquei curioso com o fim do anime. Eu gostei do último episódio, eu achei que fechou bem, assim, em geral. Ele podia ser melhor. E eu gostei da prefeita, da governadora da cidade. E ela é bacana, é um personagem que dá pra explorar bastante coisa. Mas em geral eu queria que fosse melhor, sabe? Porque, por causa do que, enfim, a primeira temporada pra mim foi, tipo, muito, muito boa. E eu tava vendo também eu vi dois filmes daquele que antecede isso aí, e são filmes mais ou menos também, então. Não são ruins, mas é meu gênero preferido, por incrível que pareça. Sci-fi, investigação, psicológico e, sei lá, distopias, né, em geral, tipo Ghost in the Shell, essas coisas. E Psycho-Pass é legal, eu gosto pra caramba, mas alguns episódios me empolgaram e um dos problemas também é que eu peguei uma legenda ruim pra ver, então perde um pouco a imersão, não, perde um pouco a qualidade do negócio em geral. Eu vi esse Hōzuki no Gekkoujō, que eu fiz vídeo também pra debater um pouco sobre a nossa protagonista, que é eu esqueci o nome dela, eu esqueço as coisas. Mas de um modo ou de outro, é um bom anime, é um bom isekai, né? Aquele tipo de isekai. É um isekai sem superpoder, é um isekai de relações interpessoais e mistério em geral, e fantasia e mistério. E bom, é bom, vale a pena. Esse aqui eu recomendo, foi um dos melhorzinhos assim, em geral. Levado nas costas da situação, levado na imersão do cenário. O cenário é legal. E a personagem protagonista é legal, e a situação dela é legal, e não tem muito o que falar, ele não é nada inovador. O poder ali não foi muito desenvolvido, né? O poder da Mine não foi desenvolvido. Lembra o nome da protagonista? É Mine. Não foi desenvolvido o poder dela. E as relações da família dela é mais ou menos. A relação dela com o emprego dela e com o modo como a ambição dela é materializada, né? No como ela materializa no cotidiano dela para ela conseguir fazer papel e conseguir ser escritora e conseguir ter livros e ler livros.
A ambição dela é legal. Então, vi esse anime, gostei bastante. Eu gostei bastante. Eu gostei bastante da trilha sonora, também acho muito bonitinha. Eu gosto desse tipo de paleta de cor também, achei bacana. E vi Beastars. Beastars eu gostei, eu acho um péssimo shonen, principalmente na parte de luta. Mas o drama dele é legal. E a situação de reflexão que você pode ter a partir do anime é boa. Pensar um instinto junto aos sentimentos, junto à racionalidade, junto à construção social da sua personalidade, a construção social de você ser uma boa pessoa ou uma má pessoa, tudo misturado às suas pulsões animais, às suas pulsões brutais, e essa sociedade cindida entre, no caso de carnívoros e vegetarianos, né? É bacana. Beastars é bacana, eu também tinha um preconceito inicial com esse anime, um pé atrás, e eu gostei bastante de Beastars. Achei que o desenvolvimento geral podia ser melhor algumas coisas, os personagens são muito bons, gostei dos personagens, gostei dos conflitos pessoais deles, da coelhinha, do Legossi, da outra lobo, todos os personagens centrais são interessantes. Então, Beastars vale a pena, é um slice of life bom, tem uma carga legal para pensar sobre. É um anime que vale a pena para fazer comparativos, do que é instinto, do que é sentimento e de como conseguir controlar essas coisas. Porque humanos, eles esquecem que têm instintos. Instintos, muitas vezes, eles revestem a moral humana e eles são apagados. E por isso que pessoas são hipócritas. E por isso que pessoas têm impulsos. E por isso que pessoas perdem o controle da razão e explodem, entendeu? Então, é bom. É um pano de chão para reflexão bacana. E recomendo Beastars, estou ansioso pela próxima temporada, porque eu fiquei com curiosidade do que aconteceu com o cara lá, chamando ele de viado, mas não no sentido negativo, é que a raça dele é um veado, né? Eu esqueci o nome dele. Mas ele é legal, eu estou curioso o que aconteceu com ele, e indo pra frente, né? Azur Lane, eu vi um ou dois episódios, achei uma bosta e dropei, porque eu não gosto desse tipo de anime, eu vi, por curiosidade, só é muito ecchi, é muito besta, é muito sei lá o quê. Eu vi, de fato, no que ele é baseado, né, que é o das menininhas barquinhos lá, que eu não lembro o nome agora. E eu gostei daquele outro anime, mas não é meu tipo de anime. E tipo aquele do Jet Ski também, que eu vi um pouquinho, só dropei, só vi por curiosidade, mas tipo, não gosto desse tipo de anime. É anime que pra mim não vai. Então, por mais que tenha coisas interessantes no meio do anime, pra mim tanto faz, é elas por elas e dane-se. E já larguei mão. Baby Long foi uma surpresa, eu tava curioso com o anime. O anime, ele tem alguns conflitos de reflexão bacanas, é um thriller de investigação, como vocês sabem, né? E ele tá em andamento, né? Tá no episódio 8. Eu acho que é o 8, vai pro 9 agora, pra ele, que ele teve um gap, né? Na exibição dele. Eu gostei. Eu gostei, mas ele me irrita bastante em muita coisa. Eu gosto do plano geral, eu gosto do tema que eles debatem, que é o suicídio, né? Em si pode ou não. É o tema moral do anime, é o foco central, é o que o anime alavanca, assim, é o que tem de bom no anime. Os personagens, tirando a Magase Ai, joga no lixo porque é tudo genérico, enche o saco. E o cenário também. Mesmo as discussões são rasas, por mais que as pessoas tenham falado, ah, são bons argumentos, mano, podia ser bem melhor. Pega uma discussão de verdade de um Psycho-Pass, de um BTG Feminaro, de um anime fudido, assim, que tenha um roteiro bem escrito. E Babylon não tem um roteiro muito bem escrito, ele tem sacadas e conflitos interessantes, mas o roteiro em geral é bem fraquinho. Então, tamo vendo, é bacana, e é isso. Não tem muito o que falar de Babylon em geral. Oshai no Sora, um anime de esportes que eu peguei, esse aqui é um original, né? O que eu posso falar? Ótimo drama, personagens interessantes, conflitos entre famílias, assim, família e, no caso, adolescentes, interessantes. O esporte legal é interessante, né? Pegada de você treinar e evoluir, desenvolver técnica, embora não é tão explorado isso no anime, é bem pouco, na verdade, o foco dele é o conflito humano, o conflito entre pessoas, principalmente o conflito familiar, entre filho e pai. Esse é o foco principal do anime. Tem coisas forçadas, o anime foi meio corrido, por causa principalmente de ter cortado a produção dele em metade, né? Ele era para ter mais episódios, mas deixaram só na metade para lançar os outros episódios depois. Então ele ficou um tanto estranho em algumas coisas. O que eu posso dizer sobre esse anime? Ele não é um dos meus animes de esporte preferidos.
É porque o esporte não ganha tanto e não é tão bem adaptado, não dá emoção no esporte, não é que nem Hajime no Ippo, Giant Killing, tem outros animes de esporte que eu gosto mais. Outros animes também de Slice of Life e conflitos que eu acho bom e melhor. Os conflitos são bem impactantes e realistas, mais ou menos realistas, vai. Tenta ser realista, né? Então, a Shining Sword é bom, vale a pena ver. Mas sério, não me ganhou muito, sabe? É um anime que eu vi, eu gostei pra caramba, eu gosto da animação, eu gostei da trilha sonora, eu gostei da mais ou menos da dinâmica que tem entre as pessoas, entre os amigos ali, mas em geral o anime é mediano. Grand Blue Fantasy, parte 2. Eu não terminei ainda, por causa de Fansuber, como falei, eu comprei Fansuber, mas eu não tô criticando Fansuber, Fansuber faz as coisas no ritmo que tem que fazer. Eu tô dizendo que eu ainda não terminei porque eu espero o Fansuber fazer. E eu gosto pra caralho de Grand Blue Fantasy, eu gosto do mundo mágico, eu adoro o mundo de fantasia nesse estilo. Então, já me ganha só por causa disso. A trilha sonora da primeira temporada era genial, essa segunda ficou um pouco mais fraca, mas é boa também. A Paleta, os personagens em geral, a Catalina, eu adoro a Catalina, e ela teve um grande protagonismo nesse segundo curso do anime. Eu gostei em geral, gostei bastante. Tô gostando da pegada mesmo RPG que o anime desenvolve. Tô louco pra jogar o jogo. E todo mundo dele é muito interessante. Não tenho o que criticar, eu gosto do anime em geral, ele não desenvolve nada a um patamar que seja, ó, fodástico, entendeu? Não chega. Não é um anime fodástico. Mas é um anime de fantasia que dá um calor no coração, eu gosto, sabe? E eu gostei bastante. E sempre gostei de Grand Blue. É aquele tipo que eu viro fã e né, não vou fazer uma crítica tão aprofundada, porque eu não tô muito a fim de criticar mesmo. Mas daria pra fazer críticas pertinentes a várias coisinhas do enredo e tal. Mas não é forçado, é um anime, é fantasia, então não aceito, véio, deixo pra lá. Eu faço isso também com Fate um pouquinho. Fire Gone, segunda sessão, muita gente ficou irritado com Fire Gone, eu gostei de Fire Gone, eu não sou um crítico de Fire Gone. Eu acho que ele é ousado em algumas coisas, pelo menos ele tenta, né? Embora ele fracasse miseravelmente em ser original, ele não tem nada de original. Mas ele vai lá, faz o joguinho de meio campo dele. É um anime bem mediano, não tem nada demais, só a cor dele, a paleta é legal, a animação é boa, o character design é bacana. Mas esse negócio de fadas que lhe dão poder, não. É mais do mesmo, sabe? É um anime bem entretenha mesmo. O desenvolvimento também não tem nada demais, é uma tentativa de desenvolvimento político que é ficar bem superficial e bem jogado, com ganchos forçados, personagens superficiais também que não desenvolvem, um outro personagem legal, mas muito pouco, protagonista fraco. É um anime em geral bem descartável, mas eu gostei porque é um anime estável. Ele não me cansava, ele me empolgava a ver, era gostoso de ver. E eu vi até o fim e achei legalzinho, mas não é um anime grandioso nem nada. Se Kushibou Sherlock eu dropei, eu vi um episódio, achei uma bosta, não gostei do estilo dele. E é um estilo que eu tenho preconceito e já nem engoli mesmo, então não vou falar muito, talvez até fosse bom. E outros que eu nem relei a mão. Esse Konohto eu vi o primeiro episódio lá anteriormente, mas eu dropei também porque eu não gostei. Achei bem clichêzão. Sério que é bom o anime? Eu não vi, então não posso, sabe? Não sei, né? Não continuei, eu dropei. Então a segunda sessão dele é muito menos. Mas não me encantou nem nada. Eu também não sou grande fã de anime de música, né? Enfim, whatever. Aí eu vi o Hokkaido no Saikoro Club, que é um anime de menininhas fazendo coisinhas bonitinhas, só que no caso jogando jogo tabuleiro, e a coisa legal desse anime é o jogo tabuleiro, porque o resto é tudo clichê. Relações interpessoais superficiais, conflitos superficiais, trilha sonora de boas, nada demais, nada demais aqui, nada demais ali. É um anime besta, gostosinho de ver, passa o tempo, mas o que é bom é os jogos acabam não tendo tanto protagonismo porque eles têm que desenvolver os personagens, e o que é uma pena porque os jogos são animais, eu adoro jogo tabuleiro, é caro pra caralho jogar jogo tabuleiro, cada jogo simplinho que eles mostram nesse anime custa 150, 200 conto, é insano de caro, embora seja duradouro, porque isso é um investimento a longo prazo, só que é bom pra jogar com amigos e pessoas, como eu sou uma pessoa antissocial, pra mim não vale porra nenhuma, porque eu não tenho amigos pra jogar esse negócio. Fora que só para sair de casa e pagar passagem de metrô e trem já é quase impossível para mim, porque eu sou pobre pra caralho. Então, para mim não faz nenhum fundamento. Mas eu gosto pra caramba de jogo tabuleiro. Eu não gosto de pessoas, eu gosto de jogo tabuleiro. Porque pessoas jogando é um pé no saco. O jogo é legal, as pessoas são um saco. Porque elas são competitivas e blá blá blá, e acaba perdendo a graça, que elas querem te humilhar e ficam enchendo o saco.
Mas o jogo é legal, gosto de dinâmicas e regras diversas, de criatividade e desenvolvimento de sistemas de jogos. Isso é muito legal. E eu queria que o anime desse mais ênfase para isso. Acaba não dando, né? Ou para a história dos jogos, ou alguma coisa assim, trabalhar um pouco o background do negócio. E eu gostei do negócio de ter um desenvolvedor de jogos. Isso eu gostei. Dois, no caso, tem duas protagonistas que gostam de fazer jogos. Isso foi muito legal. Agora o resto, para mim, era mais do mesmo, então. Mas um anime que seja ruim, é um anime que eu recomendo de ver e para quem gosta de jogo tabuleiro, vale a pena mesmo. Principalmente por causa dos jogos que aparecem no anime. Dá vontade de jogar do caramba. E é isso. Ixi, a Fononha, esquece. Phantasy Star, eu até fiquei com curiosidade, mas nunca vi, nunca peguei pra ver. Chunibyo, não. Life is Beautiful, vi um ou dois episódios, eu não gosto desse tipo de anime. Não é meu estilo. É superficial e menininhas bobas fazendo coisas bobas e com um plot específico de rifles. Que nem tem um agora dessa temporada que eu também vi, que é mais ou menos isso também. Então é mais um anime pra mim que não vale a pena investir o tempo. Dizem que é legalzinho, mas não agrega em nada. Anime que não agrega em nada. Tá aqui muito anime não agrega em nada, então isso é idiota da minha parte falar, mas não vale a pena investir. Então larguei mão. Esse Pokémon novo que eu tô vendo tá bacana. Gostei de Pokémon, eles estão fazendo um reboot, mas não um reboot completo, só um reboot meio que paralelo do Ash e do Pikachu, com uma outra perspectiva ali, com outro protagonista também, que é esse menino que vai com ele, que é um cara que quer capturar todos os Pokémons. E o Ash é um treinador de Pokémon. E tá da hora, tá bem Pokémon, assim, nada de mais, nada de menos, mas tá bem feito, tá bonito. As batalhas são legais também. Os Pokémons são sempre divertidos, Pokémon. É sempre legal por causa dos Pokémons e não por causa dos protagonistas em geral. E é isso, Pokémon é uma coisa que aquece o coração. Tipo Digimon também, coisa que aquece o coração e é legal de ver de vez em quando. E eu não vi essa franquia de Pokémon, só vi a primeira saga e essa aqui eu peguei por causa da nostalgia mesmo, tá valendo a pena. Skandagal, Jet Gears, eu falei que é aquele MD8 lá que eu vi no episódio e dropei, porque não gosto mesmo, não quero nem ver. Então foda-se. Não vi Ace, não vi Stra. Tanto que eu vi um episódio, não gostei, achei meia merda e mandei a bosta. Não vou perder tempo com isso mesmo, só não curto. Esse Anini Tsukeko Kusumi Wanai. Vou chamar de Anini. É um anime curtinho, de 3 minutos, muito engraçado. É muito bom essa porra. Lembra do aqueles animes que me faziam rir pra caramba, tipo aquele cara do menininho que ficava na mesa fazendo bosta lá. No fundo da sala, que era mó divertido aquele anime. Ele fazia jogo, montava. Mas enfim, esse anime já, terceira temporada já. E muito engraçado, os protagonistas, todos os personagens são muito bons. Anime pra rir mesmo. Foi o melhor anime de comédia dessa temporada pra mim. 3 minutos. Mas era o que eu mais ria, tipo, eram os 3 minutos, sabe? Esse anime valia a pena ver. Eu esperava por esse anime e gostei muito dessa temporada, como todas as outras. É um anime que. Eu gosto, sim, tipo, de comédia foi o meu preferido. Ah, isso aqui eu não vi, isso aqui eu não vi, African Slenderman não, Zoid não, Assemble não, Doll não, Banana eu dropei, Banana a primeira temporada é legalzinha, divertidinha, interessante, a segunda eu vi alguns episódios e achei uma bosta, então larguei mal. Achei bem forçado, bem pra continuar a franquia porque sim. Lupin eu queria ver, eu vou ter que ver do início, porque Lupin é uma saga que eu quero ver, eu vi alguns episódios da original. Mas ainda não deu pra engatar. Porque, como eu falei, eu tenho que ver menos anime pra ver animes antigos. E Lupin é um desses. Tem muito anime que eu quero ver. E muitas outras coisas também. Mas enfim. Deixa eu ver o que mais que eu vi aqui. Desses últimos aqui, acho que nenhum. Provavelmente nenhum. Esses animes do fim da lista, eles são animes curtos, animes mais infantis, de Kodomo, o público-alvo é mais direcionado e não é tão fansubado, então é até ruim de achar, na verdade, às vezes. Mas não vi nenhum mesmo desses. Então, os melhores animes dessa temporada aqui não foi grande coisa. De comédia, com certeza, o Anini. Psycho-Pass, de suspense, de desenvolvimento de personagem, em geral. De fantasia, o Granblue, com certeza. De esportes, só vi o Rorschach, só tem Rorschach, então whatever. Mas com certeza Beastars vale a pena, como, principalmente como relacionamento interpessoal e drama, e de pano de fundo para entender sentimentos e instintos em geral. Babylon por tabela. Huzuki é legal, então vale a pena, mas é mais pelo fato do mundo de Sekai mesmo, mundo mágico, que por personagens divertidos em situações de
enfim, de ambição, né? Porque a Mine é muito ambiciosa, isso é interessante. Mas Psycho-Pass mesmo ganhou um pouco mais, em geral, à frente dos animes dessa temporada, e Beastars, os dois mais legais e mais impactantes. Deixa eu ver. De comédia também tem o Bokutachi, é verdade. O Bokutachi é legalzinho. Mas é por causa do Eiichi, eu não sou tão fã e sei lá, eu prefiro mesmo o anime. De Shonen, Vinland Saga, com certeza. Vinland Saga, junto com Psycho-Pass e junto com Beastars, foram os melhores, na minha opinião. Os que eu mais gostei. Foi esses três mesmo. E Boku no Hero por tabela de Shonen também, mas um pouco abaixo, junto com também um pouquinho mais abaixo ainda, Doctor Stone. Mas com certeza, Vinland Saga, Beastars e Psycho-Pass, e talvez Ruzuki e Granblue. E os outros que eu gosto por tabela, tipo Fate, mas não. Mas sim, esses mesmo que eu recomendaria. Beyblade também, mas meio que por pontos específicos, sabe? Mas os meus prediletos vai ser Beastars, Psycho-Pass e Vinland Saga. Vou elencar esses três, o resto um pouco mais abaixo. E Granblue por causa da fantasia, mas não tanto mesmo, não tem como. E Blade que eu resenhei e tá uma bosta, então não. Blade eu não tô recomendando, não. Tô recomendando o mangá. E é isso, pessoas. Essa foi a sessão de outono de 2019. Os animes que eu vi, o que eu achei, os que eu não vi, os que eu dropei, opiniões em geral, plot em geral, trabalho em geral dos animes. E vou acabar o vídeo por aqui. Desculpa, deve ter ficado longo. Vamos ver quanto ficou. 36 minutos. Ficou maior do que o outro, desculpa mesmo. Mas é isso, pessoas, e até mais.